muito especial. Eu estou muito feliz e a gente está recebendo essa figura maravilhosa, que antes de mais nada, meu irmão, João, de muitos anos de estrada aí, de convivência. Então, uma honra, um privilégio muito grande estar aqui com a gente hoje, nosso querido irmão Perico. E aí, bonitão? Então, tudo bem? Olá, perto, olá. Né? Por favor, as primeiras acho interessante estar aqui sentado assim conversando com você, porque a gente senta em tudo que é lugar para conversar sobre tudo que é coisa. E ninguém fica sabendo. E ninguém fica sabendo. Hoje, agora as pessoas vão ficar sabendo. Só não vão ficar sabendo que estão vindo daqui. Sim, é isso aí. É possível. E 20 quantos anos? 20 e tantos. A gente tocou junto pela primeira vez em 1993. Não, dois. 92, o festival. O festival da Rádio Frevo. Exatamente. De 92 para cá, 27 anos. É. Depois encontramos em estradas até você entrar no jogo em 99. 98, 99, exatamente. Com aquele seu Super Renault vermelho. Não é? Oi. Era, o período dele era. Era. Como é que chama? Era o Renault 19. 21. Era 21. Era o maestro. Cada esquina no concerto, né? Olha que beleza! Não, era bonito, cara. Era bonito aquele carrinho. Você tinha uma Blazer? Eu tinha uma S10. Exatamente. Não tinha cabelo ainda. Não, ainda não. Já não tinha mesmo, né? Eu perdi meu cabelo... achei, né? Depois, aqui atrás. Eu sabia que tinha escorregado, não sabia. Porque a gente não vê, né? Não. O vento, né? Falou assim, pô, você tem trança. Eu... Eu, com 18 anos, a partir dos 18 anos, comecei a ficar careca. Aí eu não fiz absolutamente nada para tentar reverter o processo. Que me adiantar também, né? Não. Uma coisa que... Meu cachorro era careca. Então, sou da merda. Então, tudo era careca na minha. Minha mãe. Sua mulher também. Minha mulher. Exatamente. Então, não tinha como. Eu simplesmente aceitei o fato. Sim. Vamos falar sério? É possível falar sério, porque é muita bobinha guardada. Deixa eu tomar essa água aqui. Por enquanto. Estou com mais de sede. Está enferrujado. Ah, tá gostosa. Não pode nem falar, porque você não entrega a marca. Exatamente. Mas então, muito bom encontrar com você. De vez em quando a gente tromba, faz um show juntos aí. Eventualmente, né? Porque a agenda do homem é difícil. O Trio Nota Jazz. Trio Nota Jazz. Então. Queridos amigos, que a gente tem disco gravado, inclusive. Sim, fizemos ao vivo, né? Fizemos ao vivo no Irish Pub. Lá no, como é que chama? Pub. Pub. Bom nome, né? Para um pub, né? Pub. É que nem cachorro. Como é que chama os cachorros? Cachorro. Exatamente. bom nome. É pub. E a gente montou um esquema lá, bicho. Que ficou bom, cara. Ficou legal. O Beto Quadros fez a parte técnica. Exatamente. Ao vivo de primeira, assim. Pra quem não sabe, Beto Quadros é uma pessoa muito legal. Muito querida, super competente, né? Grande músico também. Grande músico. Chegamos a tocar junto. Eu conheci o Beto Quadros em 79. Né? Eu tocava num grupo chamado Anima. E a gente tocava, a gente fazia um circuito em São Paulo, que era do Lira Paulistana. Sim. Era um teatrinho bem... underground, assim, na Vila Madalena ali, não existia ainda a Vila Madalena como é hoje, né? E aí a gente ficava na frente da Praça Benedito Calixto. Isso, exatamente. Conhecia o Teodoro. Exatamente. Aí tinha um teatrinho ali, e ali tocava Arribanabé, Grupo Rumo, Itamar Assunção, Isca de Polícia, Rodrigo Barnabé, o Anima e o Beto Quadros. O Beto Quadros ia com uma bata branca, magrinho, cabeludo, preto e tal. Ficava, tocava aquele violão dele e tal, cantava umas músicas. Mas ele curtiu o Flecha também. O Marcos Flecha. Marcos Flecha tocou lá também. O acho que o Paulinho Azevedo também tocou. Paulinho também. Junto, né? Também. Aí saiu muita gente ali, né? Ricardo Brem com o Grupo Rumo. Nausete. Espíndola, TT Espíndola, o Arrigo. Guilherme Arantes também. Guilherme Arantes, sim. Precisão. Ah, exatamente. Sim, exatamente. O
quem mais saiu de lá? O Jean Garfunkel saiu de lá, Cali. O Magrão, Cali. O Grupo Cali, Cali que era só as mulheres. Putz, tanta bons gente. Tempos, bons tempos, grandes músicos, né? E aí Beto Quadros é essa figura ilustre que gravou o nosso disco, que ficou bonito. Sabe que de vez em quando eu escuto, porque o repertório é legal, né? A gente pegou um setlist bem bacana. E o lance de fazer ao vivo é espontaneidade. Exatamente. Não tem, você não planeja. Você tem que tocar, você toca o que é o momento. Exatamente. Né? Jéssica, e lotar, gente. Ficar junto com o Lucas, né? Sim, foi muito legal. Fizemos dois sets. E com o Binho de batera, o Marcelão de baixo, e o Raul Sá de arco. Foi muito legal. Foi muito legal. Pronto, mas isso era bom. Valeu, obrigado. Tá. Você, hoje a gente teve a honra com a presença. Presença ilustre do meu irmão, Serginho Ciotti. Quebrou tudo. Até eu comentei que você nunca tinha tocado com o Serginho. Eu fiquei... Meu, você falou que nunca tinha tocado com o Serginho. Eu achei que você já tivesse dado caixa com a gente. Você foi ver a gente, mas nunca foi. Fui ver, nunca toquei, não sou louco. Né? É verdade. Eu lembro uma vez que você foi numa isso é muito legal. Uma vez ele estava tocando com o meu irmão no shopping, não sei se você lembra disso. Era um show, não sei que shopping que era, que você chegou. Aí eu ficava tocando... Ah, uma música romântica. Era... Uma coisa do não, era... do Baker Street. Exatamente. Isso irrita qualquer cidadão. Você pode estar passando o bom. Mas era muito gostoso. Porque eu tô passando... Eu vi o Chico assim na plateia. Ah, peraí. E ficou tocando isso até nossa, tempo todo. Nossa, eu via você foi lá no estacionamento, escutei. Eu via o Chico. O Chico ele ficava escondido assim, aí eu toco com um microfone sem fio, aí eu ficava tocando assim, eu andando, tal, não sei o quê. Aí eu achava o Chico. Ele me achava. Por isso que eu devo até hoje. E outra música que eu sempre toquei pra ele também durante os 17 anos. Que nós hoje ele repetiu isso. Não, 17 não. Quantos anos a gente ficou? Quantos anos você ficou no jogo? 15? Mais. Foi 2 de SBT, 15 de Globo, 17. 17 anos. Eu tocava todo dia, eu chegava assim, porque a gente sentava sempre junto, né? Então era o Chico e eu, ou era em cima, ou era embaixo, era sempre junto. Era na eu tô aqui montando um órgão. Aí ele tava arrumando o bocal, eu pegava o saxofone assim, chegava do lado dele assim, nada de muito incisivo, era sempre baixinho, sempre, mas o suficiente para ele ouvir. Só isso e vibrado. Rapaz, também, eita, qualquer cidade não tem como. Sabe, pensa numa coisa. Então, eu achava demais. E era impossível, porque eu pegava o saxofone para passar o som, era impossível. E eu estava do lado, tinha que tocar. 20 anos escutando isso. Eu odeio esse chorinho. Mas de tanto escutar a primeira parte. Mas não era assim, leve, era... E dois compassos, só dois compassos. E aí acabava, eu contava de volta, falei, já tá, passei o som, tá? Eu já sabia que tinha irritado, já tinha acabado o meu dia. Era muito bom. Era bom. Muito bom. Começar a gravação é uma beleza. Bons momentos. Bom. Você sabe que eu ouço, cara, eu tenho um monte de coisa gravada, você deve ter também, né? Eu tenho um monte de coisa gravada do Jô, cara, de performances mesmo, nossa, cara. Era legal, bicho. A gente fazia umas coisas muito legais. Tinha umas miguelagens bem legais também. Os dois velhos também, que era. Aí, nossa, senhoras e senhores, eu vou contar uma história aqui pra vocês, que é o seguinte. A gente fazia de tudo, né? A gente tocava sax, flauta, trompete, flugel, tocava baixo, tocava guitarra, pegava o baixo. A gente era multifunções. E aí o Bira fazia a parte dele, o Miltinho e tal, todo mundo ali, o Tomate, né? O Maestro Osmar. Mas a gente se divertia. Então sempre tinha um tamborim, né? Isso. Um pandeiro, os negócios pra nós ali, né? Certo? E aí puseram um triângulo. E aí eu falei, não, pode deixar no triângulo. Eu não consegui tocar triângulo. Puxaram o baião. Rapaz, eu não conseguia tocar triângulo. Eu tô tocando pandeiro. Ô, triangulinho! O que você tá fazendo? Parece um realejo. E quem conseguia tocar as coisas? E o João olhando para quem pode. E eu falei,
falei, pô, alguma coisa vai sair daqui. Nunca mais eu pego um triângulo, eu proibi. Não, não. Aí chega você e tá ali, tira esse triângulo. Era o Luiz. O Luiz chegava com o setup pra nós. Não. Eu falei, não, não. Tira esse tiro. Você vai sair do inferno de novo. É, quem gostou? Eu muito, né? É, muito bom. Mas não, tinha coisas legais. Que a gente fez grandes coisas. Tocamos com um monte de gente legal. É, o pessoal, cara, os convidados que vinham, né? Pô, chegamos, tocamos com o George Benson, tocamos com o Tico. Então, por exemplo, os caras eram convidados, vindo, de repente estavam no palco bem aqui na frente. Mas é, antes de começar o programa, quando eles estavam passando, eles puxavam o tempo. A Chicoria estava indo, passando, eu puxei Garanete. É, né? Do meio do caminho ele virou. Voltou. Voltou pro palco. A gente tocou isso aí. O Chicoria chegou. Eu estava de baixo. A gente, é, eu estava de baixo. Imagina, cara. Isso não tem dinheiro aqui pra nós. Quer dizer que a gente tocou muito. Não, mas tocamos bastante. É. E eu tocando de baixo, dava pra ver a bunda dele, porque eu tava de baixo, né? Ah, então, assim, você não tá, né? De cima não dá. Tá de cima. Se tiver tocando triângulo. Não, daí fica blank, blank, blank. Enfim. Mas, gente, vamos respirar um pouquinho? Vamos escutar um pouco de música para descansar. É, e eu enxugar o olho. Eu não tô enxergando nada. Daqui a pouco a gente volta com mais a cobrinha. Vamos brindar aqui uma. Essa água aqui. Ah, que delícia. Gostoso.
de volta aqui para continuar conversando. E daí gostaria que você falasse um pouco desse projeto novo seu, do Truque aí, que eu acho que tá dando mó, né? Então, cara, eu quando saí do jogo, quando o jogo acabou, na verdade, eu já tinha esse projeto há muito tempo, né? Eu tinha um projeto de sair viajando, quer dizer, eu já viajava, certo, né? Eu sempre viajei, né? Mas aí a ideia de fazer o roadshow esbarrava no fato da gente ter que estar toda segunda-feira lá, né? Então, para você fazer o roadshow, para a logística funcionar e ser rentável e valer a pena, quanto mais você ficar na estrada, menos custo você tem. Parece que é o contrário, mas não. É justamente... É, você já viu o custo do transporte, da logística em si, ela se dilui na quantidade de eventos que você faz. Mais eventos tiver, mais condições tem. Então, a vinda para São Paulo complicava toda essa logística. Então, não tinha como fazer. E o projeto lá engavetado, eu querendo fazer, não conseguia. Quando acabou o programa, todos nós fomos demitidos, né? Sim. Aí o desacordo, o distrato, contemplava um valor de dinheiro que, pelo tempo que a gente ficou, fundo de garantia e tudo mais e tal. Eu peguei aquela grana, falei, bom, o que eu vou fazer, cara? Eu vou guardar, né? Guardei lá o dinheiro, mas eu ficava pensando, falei, pô, cara, eu vou investir em banco, né, cara? Eu vou investir em dinheiro, em coisa. Eu falei, porra, eu tenho que investir em projeto, cara, uma coisa que talvez não renda tanto, ou então renda mais do que se fosse um projeto de. Eu acho que a tendência é render mais, porque você está trabalhando com o que você gosta, conhecimento que você tem. Mas assim, pensando financeiramente, né? Porque assim, você trabalhar com o que gosta, você pode trabalhar de graça, você pode trabalhar de várias formas, né? Mas financeiramente falando, o projeto ele tem que ser rentável, ele tem que se pagar e o investimento tem que voltar. Claro. Isso é uma máxima, né, do capitalismo. Mas, ao mesmo tempo, você consegue realizar, é o que você está falando, você realiza uma coisa que você gosta e tal. Eu peguei a grana, estava conversando com a minha mulher uma hora, falei, puta, Rê, não tem muito... O que a gente vai fazer, né, cara? Ela falou, quer saber, a gente ia mudar, lembra que eu falei, vamos trocar de casa, eu ia dividir a casa, ia fazer uma casa menor, o ninho vazio, né? Os moleques foram tudo embora, e fica aquela puta casa. Aí eu falei, pô, vamos fazer, só que aí, cara, eu tava numa situação que a Rê percebia, assim, ela falava, puta, você não tá feliz, né? Não é isso que você quer, né? Então, vamos fazer o seguinte, cara, compram, né? E eu não tinha apoio de ninguém, então eu peguei essa grana, que seria a grana que teoricamente seria o nosso futuro, digamos assim, investi num caminhão. Eu comprei um caminhão, fiz um palco, né, no baú, comprei os equipamentos todos, que não é barato, esses equipamentos todos que vocês não estão vendo, mas que eles existem, eles não são baratos, né? Então, tudo isso gerou um custo, uma grande... Só que aí eu comecei a perceber que era viável o projeto, né? É um projeto que hoje na televisão brasileira, na mídia, né? Não só na televisão, você não tem um projeto desse. Eu acho que assim, é uma coisa nova que você fez, que você levantou, e com certeza daqui a pouco já vai ter um monte de gente fazendo também. Porque a ideia é ótima. Na verdade, o meu maior receio é que as coisas, que esse projeto não ande. Uma das formas desse projeto andar é outras pessoas fazerem também. Sim, sim. Porque daí você tem um fluxo de música instrumental. Mas a sobrevivência com música instrumental, principalmente música instrumental, é complicada, é difícil. É muito complicado. Então você tem que procurar alternativas. Essa alternativa sua é maravilhosa. A única coisa que pega, então, só para ilustrar o que nós estamos falando, o meu projeto chama-se Delico Music Truck. É um palco em cima de um caminhão pequeno, que ele tem acessibilidade, quer dizer, acesso a todas as cidades, você não tem horário, restrição de horário, local, você entra e toca em qualquer lugar, porque ele é um carro, na verdade, uma van, né? É uma Sprinter. E só que o palco ficou grande, ele tem 4,80 por 4,40. Então cabe uma banda, cabe uma Big Band, cabe a Oi Tudo Bem, cabe a Meia Tal Maneira, cabe, você consegue colocar as pessoas lá dentro. E eu tenho uma estrutura de som muito legal, e você para em qualquer lugar. O que eu preciso, eu sou autônomo, né? O show é autônomo,
O palco é autônomo. O que eu preciso é de uma energia, eu preciso de uma tomada para poder fazer ele funcionar, porque eu não consegui realizar o fato de ele ser autossuficiente a esse ponto, de ter uma energia solar, uma, não dá, porque teria que ter uma bateria, não dá, é inviável. Então o projeto é esse, eu saio nas cidades tocando com meu irmão, e convidando o músico local para tocar. Só que a única coisa que teoricamente algumas pessoas ficam meio assim é que ele não sobe cantor. É só instrumental. Então não tem essa coisa de... Porque a valorização da voz, ela por si só, ela já existe. Sim. The Voice, mas The Voice já estão fazendo muito, comigo. Muita coisa em voz aí. Todo mundo... o que eu sinto, Chicão, é o seguinte, eu não sei se você percebe isso também, agora você tem esse projeto das aulas e tal, sim, você vê muita molecada tocando, né? A molecada hoje, ela quer ser o músico, a concepção de músico para um moleque hoje é cantar. Sim. É o que é o mais óbvio. É o que mais dá. Você chega com approach entendeu? E antigamente não era assim. Não. Antigamente você tocava uma guitarra, sim, todo mundo ficava feliz, um piano, uma bombatera, o cara tocando um saxofone em linha de frente ali e tal. Hoje não, então assim... Hoje a coisa está muito mais dinâmica e muito mais rápida. Você pode ver, aparece o cantor hoje, amanhã já não está mais, já é outro. E aquele sucesso que ele cantou hoje, amanhã já não é. Já não é mais, é então, muito rápido, é muito dinâmico. O truck ele vem na contramão dessa então, mas tendência. Mas se você quer saber, tem público para isso. Ah, lógico que tem, só que eles não têm opção. Você está vendo. Tem oportunidade. Você está botando isso aí. Você eu toquei quatro. Uma das cidades que a gente tocou, eu com meu irmão, a gente fez quatro cidades até agora, né? Porque virou um programa de televisão da Globo, que vai ser veiculado na rede da IPTV, que é em Campinas, todos os sábados às 12h30. Então, o que a Globo percebeu? Que ele teria um nicho de mercado para esse programa... por conta do feedback do público que assistiu o show. Exatamente. A gente tocou para 2.000 pessoas. Então você pega um truquezinho, cara, juro mesmo, um truquezinho pequenininho, você mete numa praça, você vê 2.000 pessoas ali na frente. 2.000 pessoas carentes de música boa. Eu acredito só assim que chama atenção eles. Eu acredito que sim. Então, assim, isso chama mais cidades, mais cidades chama patrocinador, patrocinador chama público, público então, não tem problema. Mas isso vai de ponto que eu falei, vão aparecer mais músicas. Ah, mais não projetos. Tem a dúvida. Sem dúvida. Não tem, e outras pessoas com outros caminhões, ou o que quer que seja, tentando fazer também, isso. Não tem. A minha proposta, Delico Music Truck, levando música instrumental para todos, é o que está escrito no caminhão. Então é um foco. Sim. Entendeu? Porque se você pulveriza demais, não vira aquela farmácia que vende Coca-Cola, entendeu? Você tem que direcionar. Então eu direcionei por uma coisa que é o meu métier. Isso, né? Mas que você sabe porque fazer. A gente conversava também, falava, putz, que vontade de ter uma fazenda, né? Eu vou pegar minha grana, vou comprar a fazenda, vou pegar aqueles boi, tudo pastando e tal. Só que, bicho, olha o trabalho que dá pra você ter um boi lá. Você não, tem que deixa o boi, eu prefiro comer o boi. Exatamente. Você tem que investir no boi. Exatamente. Eu particularmente acho, na verdade, que a gente pode comer de tudo. Sim. Né? Sem ter a fazenda. Sem ter a fazenda, exatamente. Quanto menos fazenda a gente tem, mais a gente come. A gente vai ficar fazendo muito. Exatamente, coisa, porque dá mais dinheiro, né? Sobra mais dinheiro, na verdade. E mais boi também. E opa, só o boi, né? Só o boi. Mas galinha também. Opa, que gostosura. É, porque o feminino de boi é galinha, né? Você puxa outra. Exatamente, você vê aquelas penas, pastando e tal. Rabão, aquele monte de pena boi. Exatamente. Aquelas galinhas tudo os boi calma. Eu já vi boi nos Aires. Eu já vi, já tive lá. Já, então. Quase que. Olha, quase que caiu em cima de você. Já pensou você me manda um. Enfim. Essa água tá uma delícia, cara. Morrendo de sede. A melhor coisa que tem é você tomar água quando você tá com sede. Obrigado. Essa água é sensacional. Sensacional. Bem latinha. Bem garrafa também. Bem, é gasosinha, né? Gostosa. Ele espuma também. Eu não percebi. Já foi. Estou meio cego. Lembrando mais uma história também do nosso tempo. Uma vez tinha entrevistado que ia falar sobre Saci, lembra? O cara tem uma criação. Sim, folclore. Aí fala o nosso diretor vira e falou: olha, você precisa tocar uma música de Saci. Puta, música de Saci. Eu ouvi uma música de Saci. Aí a gente lembrou daquela marchinha, bruxarinha, aí, e andei sozinha ali na parte aberta, Saci, na base do Saci. Pula. Aí na segunda perna, pula, uma perna só. O que nós combinamos foi, a bruxa vem aí, e andei sozinha duas vezes.
O Tomate, muito sacana, na época tava aquela gíria, chupa que é de uva, né? Aí o Tomate sugeriu, falou, vamos fazer a segunda perna, ele fala, chupa, no perna só. Brincadeira, isso aí foi solo, combinava o Billy. O Billy encanou que era isso mesmo, isso aí. Que fazer. Mas ninguém avisou pra ele que não era, enfim. Aí o Tomate Paulo, o cara tá sentado, sentado ali na cadeira. O Saci, né, tava ali sentado, o jogo. Hoje teremos aqui o presença do folclore, do Saci, do seu Cláudio, vai ser fulano e tal. E o cara não levantou e foi. É porque o que o Chico está contando é assim, a gente tocava uma vinheta para o entrevistado sair da cadeira do onde ele estava para ir para o sofá. Essa vinheta, sempre o Willen, que era o diretor, falava para a gente tocar uma vinheta que fosse pertinente ao entrevistado. E no caso do cara... Que o cara era o Saci. Era bruxo. Então a gente tocou a música do bruxo. E não vem sozinho. Senta aí. Quando o cara sentou, o Bira do Bira. Chupa. Não, só ele. Só ele. Aí todo mundo, o João falou, chupa o quê, sua bicha velha? Que chupa, aí, pra trás, pra chupa. Eles é que comem, mas vocês estão brincando comigo. Mas vocês comem, foi o Tomate, não. Ô, Bira, cala a boca. Bicha velha, chupa. Que coisa. 80 anos de idade. Chupa. E ele falando. Empolgado. Ele foi empolgado. Ele falou, agora eu vou aparecer. Hoje ele falou com vontade. Acabou, o João fez uou. Quando ele fez uou, então só deu Bira. Chupa. Uma perna só. Uma perna. Esse dia foi difícil tocar. Toda vez. Mas foi muito gozado, cara. Era demais, a gente se divertia. E esse cara, um canalha, porque aquelas entrevistas sérias, chatas, que todo mundo sério, ali o Bira bocejando, às vezes dava umas pescadas, ele chegava na orelha do Bira e mandava qualquer besteira, assim, o Bira... O meio do o João ficava... Nossa, o João olhava assim, você tá rindo de quê, Bira? Ele falou, não, eu quero saber por que você tá rindo, conta agora por que você tá rindo. Aí ele chamava a gente na sala dele pra saber o que ia rolar. Não, mas eu não tinha vezes que eu perguntava pra ele umas coisas meio escabrosas, eu não vou falar. Não, não aqui, fala que vai chocar. Que vai chocar. Mas eu perguntava, não, ficava fazendo perguntas. Absurdas. Coisas que não são. Não, você não pergunta pro segundo ano. Perguntava. No meio da entrevista, porque ele sentava aqui na frente, né? Embaixo, assim, a gente tava em cima no segundo andar do palco, ele ficava no primeiro andar do palco assim. É. Aí eu tava sentado assim, eu só fazia assim, a cabecinha dele ficava aqui, eu falava, Bira. Por que eu tinha tanto? Aí sobrava, né, pra gente. Enfim. Mas eu acho que gostava dessa parada. Ah, meu. Também, né? É que assim, ele tinha aquela coisa de vocês estão no palco, isso é um show, respeito e tal, não sei o que, mas meu, a gente tava ali dando. Perico, querido, foi muito bom, cara. Eu agradeço muito a sua presença. Sensacional. Aí, pra gente parabéns. Depois de muito tempo tocando junto. Serjão, maravilhoso. É, obrigado a todos vocês pelo carinho, pela audiência aí. Obrigado, Foca. Coração. Beijão. Estaremos juntos. Sempre que possível. E ó, valeu. Beijão, hein? Valeu. Tchau, tchau.